Povo de Roma, seja muito bem-vindo ao canal Roda, lugar onde você entende sim qual carro deve comprar. Tá vendo esse preço aqui? Você pode estar achando que é de um carro mais popular, de alguma coisa que não tem tanto assim requinte, refinamento, mas não. Eu tô aqui com um novo Caoa Chery 5X Pro na versão Sport. Sim, esse preço não é por acaso, é porque, como você viu aí no noticiário nos últimos dias, os 120 mil são um número mágico para entrar no que o governo diz, e diz de uma maneira meio estranha, sem explicar muito bem, que vai ser o preço onde você vai ter desconto para o carro, entre aspas, popular. Vou te contar tudo sobre esse carro e tudo sobre a linha Caoa Chery Tiggo 5X Pro, tanto com motor 1.5 turbo, quanto com motor 1.5, também junto com o conjunto mild hybrid, que dá um pouquinho mais de potência e tem um pouquinho mais de equipamentos. Mas vou começar por esse carro aqui, porque esse é o carro que mais vai chamar a atenção. O preço dele foi anunciado a R$124.990, só que esse aqui, preço promocional de R$119.990, que é um preço R$7.000 mais barato do que o Nivus mais barato que você vai comprar. E é nada mais nada menos do que R$11.000 mais barato do que o Pulse Impetus, o carro mais caro dessa linha do Pulse, também com 1.0 turbo, e aqui é 1.5, enfim. Vou te mostrar os detalhes desse carro e de outras duas versões que estão aqui. Eu tô no meio do evento, ó, tem a galera aqui, ó. Manda tchau aí, pessoal. Ei, tchau. Tá todo mundo filmando aqui nesta noite mais ou menos gelada aqui em São Paulo. Então é aquele videozão correndinho, sem muito frufru e também sem vinheta e sem bomba. Vamos lá. Acabamento que você já conhece dessa grade no estilo meio diamante, aqui você está vendo a nomenclatura. E uma das diferenças bem importantes é que essas rodas aqui são de aro 17, aqui ó, pneus 2, 1.5, 60, e nas outras versões elas têm aro 18. Outra mudança importante é que você não vai ter teto solar panorâmico. Voltar aqui no preço para ver se você acredita, ó. R$119.990, que maravilha, hein? Sim, não tem teto solar elétrico, não tem rodas de aro 18, mas visualmente não tem uma mudança assim tão impactante, a não ser as rodas. Outra coisa que muda lá dentro e aqui por fora também, aqui você vai ter sensor de estacionamento e câmera de ré, mas você não vai ter as câmeras 360. Aqui ó, embaixo do retrovisor não tem câmera. É, tem que tirar alguma coisa, né, meu querido? Não dá pra ter tudo. Aqui por dentro, mesmo sistema, painel multicolor, tela de mais de 10 polegadas aqui. Ó, o ar-condicionado, que beleza, ar-condicionado digital, ó. Câmbio com joystick, partida por botão, bancos revestidos com couro. É difícil demais você encontrar um SUV por menos de R$120.000 que vai ter bancos revestidos com couro e banco elétrico. Rapaz, pegou pesado agora. As linhazinhas de LED aqui, ó, passando aqui por dentro. E nessa versão você vai ter motor 1.5 turbo de 150 cavalos e 21,4 kgfm de torque aqui de baixo. É. Ele não tem a motorização híbrida que você viu no último vídeo que eu fiz do Tiggo 5X aqui no canal. Vamos para algumas particularidades aqui. Porta-malas bem generoso. E sim, temos step. Nada de daqueles kits de reparo. Bem interessante o carro. E a proposta é exatamente essa que eu te falei. É entrar na faixa de preço com a qual o governo disse que você vai ter desconto, você fabricante, produtor nacional. E sim, este carro é fabricado no Brasil, lá no glorioso estado de Goiás, o paraíso verde plano do Brasil. Vamos fazer mais um 360 aqui. Ele está disponível em 4 cores. E temos também aqui faróis, um projetor aqui incandescente, ali também incandescente, e luz de posição aqui de LED, o DRL. Bom, o pessoal tá gravando aqui, é um evento meio corrido, não entendi direito também. Vou mostrar um pouquinho aqui do espaço traseiro e mostrar também que temos saidinhas de ar e saidinha USB-A aqui, nada de USB-C. Vamos dar uma caminhada aqui pelo evento comigo, só para você entender.
1,5X Turbo. Versão Sport, mas o Sport não está aqui nas tarjetinhas que você vê atrás. E eu tô aqui com ele, Vitor Piccoli. Tudo bem? Tudo certo. E aí, o melhor preço tá onde? Na Drive, né, pessoal? Acessa lá o site lá, vai receber cotações das concessionárias da tua região e conseguir o melhor negócio, o melhor preço da tua região. Tanto no 5X? Tanto no 5X quanto no Pro, é desconto assim, ó, final mesmo, né? Sem aquele, aquela enrolação e não dar preço final. Desconto final pra tu ver se vale a pena tu encarar a caramba. E agora é 119 mil, né? Tá valendo. Né? Tá valendo demais. Então o que você faz é pegar os concessionários da região, encontrar o melhor preço para a pessoa e a pessoa paga quanto por isso? Zero, é de graça. Tu entra lá no site, na plataforma digitaldrive.com.br, é um site, tu vai colocar lá a tua cotação, tu pode pedir um Tigo 5X, um Renegade, um Creta, o carro que tu quiser e vai chegar no teu dashboard várias propostas de diferentes concessionários para tu comparar e todos os gerentes que ofertam já sabem que tu quer o menor preço. Então é muito fácil de comprar. E todo lugar do Brasil, se eu for do Rio de Janeiro, você consegue? O foco principal é Rio Grande do Sul e São Paulo por enquanto. Em breve a gente vai chegar nesses outros estados também, mas já dá para arriscar. Tem alguns estados aí que estão conseguindo ofertar bem já. Maravilha, Vitinho, muito obrigado, Vitor Piccoli. Sigam aí, arroba Vitor Piccoli no Instagram e arroba Digital Drive também no Instagram para ter os melhores preços de Caoa Chery também e de diversas outras marcas também, né, Vitinho? É isso aí, qualquer marca, pessoal. É isso aí. Agora eu vou te mostrar também o que tem mais aqui no showroom. Não é exatamente uma novidade você ver os Caoas Chery Tiggo 8, tanto o Turbo TGDI quanto também o... Esse aqui, ó, a diferença, que interessante, ó. Lembra que eu te falei no vídeo, ó? Esse é o plug-in hybrid, três motores, tal, junto com a combustão. E aqui, lanterna, ó, elas são ligadas por um LED entre uma e outra. E aqui, não. Me diz aí o que você acha deste visual nos comentários. Vamos passar por aqui, vou passar para você em outras versões também. Eu tinha aqui, sempre dando uma olhadinha, para não perder a chance de conhecer tudo. Lá não tinha os faróis ligados do Tiggo 5X Sport. Aqui temos, não temos lâmpadas de LED para iluminação. Aqui, somente aqui embaixo. A iluminação é com faróis halógenos. Vamos passar aqui, a gente está na sede da Caoa Chery. Tá rolou um evento bem bacana aqui, bem explicativo. Lembrando também que o Tiggo 5X Sport tem as três primeiras revisões gratuitas e tem um perfil de seguro único, ou seja, você não vai ficar refém do seu bônus nem de nada do tipo para fazer o seguro do carro. Vamos passar por aqui. Tá rolando uma musiquinha? Tá rolando uma musiquinha. Espero que o YouTube não nos bloqueie. E aqui temos o 5X Pro. Essa aqui é a versão a combustão. Também não é a híbrida ainda. Apesar que a versão híbrida também é a combustão, mas aqui o carro um pouco mais equipado, né? Se você prestar bastante atenção, como eu te disse por lá. Aqui temos rodas de 18 polegadas, teto solar panorâmico, câmeras 360. E aqui por dentro, também com bancos elétricos, regulagens elétricas. Aqui também o LEDzinho aqui por dentro. Você não perde essa sensação de qualidade, essa impressão boa que os Caoa Chery trazem para você. Aqui a gente tá com uma versão que ainda não foi tropicalizada, mas enfim, tá aqui. E o preço com motor 1.5 turbo também, sem o conjunto mild hybrid, por R$149.990. Agora nós vamos ali, o pessoal tá filmando ali, mas eu quero te mostrar a versão topzera das galáxias. Tiggo 5X Pro Hybrid com Max Drive. O que é o Max Drive? O Max Drive é aqui, ó. É. Controlador de velocidade de cruzeiro automática, o ACC, Active Cruise Control. Na verdade, controlador de velocidade de cruzeiro adaptativo, bela cor azul aqui. E aqui por fora também as diferenças estão aqui, ó. Plaquinha Hybrid, mas as rodas são de aro 18, assim como no modelo apenas a combustão.
e todos os equipamentos que você já conhece do Caoa Share. Tá um pouquinho escuro aqui? Tá um pouquinho escuro, mas dá pra gente ver um pouquinho do que você vai encontrar quando for no concessionário. Aqui o motor é ajudado também por um motor elétrico e a potência passa de 150 para 160 cavalos. Se você quiser, tem aqui no canal um test drive completo com o carro. Hoje a gente vai dar uma passada rápida, mas você vai entender, principalmente quando você quiser reconhecer esse carro na rua, ele vai ter esta folhinha verde na linha 2024, mais o Max Drive, que está aqui, Max Drive, você vai reconhecer justamente por ter esses sensores aqui em pleno funcionamento, aqui embaixo. Condução autônoma, manutenção em faixa, frenagem de emergência, alerta de frenagem de emergência e manutenção de distância do carro à frente quando o piloto automático estiver acionado. Estou com um pouco recuo aqui, deixa eu mudar um pouquinho a câmera. Isso, agora você consegue ver praticamente tudo, ou quase tudo. Deixa eu voltar aqui para a nossa câmera. Bom, é mais ou menos isso. Tem mais um carro aqui fora pra gente sair um pouco desse barulho. Aqui, ó. Tiggo 5X Sport também exposto aqui. Se você é de São Paulo, passa aqui na Avenida Ibirapuera, número 2822. E venha ver, é bem do lado de uma concessionária Caoa Chery, onde é a sede da Caoa Chery do Brasil. E em breve a gente vai ter um contato um pouco mais próximo. Vou te mostrar todas as funcionalidades do carro e também como que você pode fazer até o financiamento, todas essas filigramas que todo mundo precisa saber na hora de comprar um carro. E obviamente também eu vou te contar qual concessionária você acha, com quem você deve falar, enfim. Não perca, nas próximas semanas a gente vai ter um contato mais estreito com toda a linha Tiggo 5X Pro, tanto nas versões a combustão apenas, quanto nas versões híbridas. Espero que você tenha gostado, me desculpe do vídeo meio esbaforida, porque aqui a gente tá num evento e tem uma galera lá dentro tentando fazer conteúdo. Eu tentei fazer o mais breve e o mais sucinto possível para você, sempre lembrando que o Tiggo 5X Sport parte de R$119.990, o Tiggo 5X Pro, que não é a versão Sport, um pouquinho mais equipada, parte de R$149.990, e na Hybrid Max Drive vai partir de R$164.990 a partir de alguns dias na concessionária Caoa Chery mais perto de você. Até a próxima, eu fui. Aliás, tem um link aqui na descrição, já vai lá na Digital Drive e encontre o melhor preço para o seu zero quilômetro, seja Caoa Chery ou seja qualquer outra marca, especialmente no Rio Grande do Sul e também aqui em São Paulo. Já são 9 horas da noite e a Avenida Ibirapuera, como sempre, tá praticamente parada. Nem tá chovendo. Até a próxima. Fui.